exuberante floresta da África está sendo devastada pela ganância da Blackwood. Assim que todo o ouro, petróleo e alumínio forem retirados desta terra, não restará mais nada além de fumaça e poeira. O futuro deste continente está em jogo. Devemos ser impiedosos em nossa erradicação das atividades da Blackwood. Checkpoint alcançado. Todos os itens gastos foram restaurados.
checkpoint ao artilheiro blindado avistado. Saúde e proteção restauradas. Companheiros ressuscitados. Checkpoint alcançado. Todos os itens gastos foram restaurados.
O helicóptero está a caminho. Prepare-se para a extração. Precisamos ir, o tempo está passando. Vocês se saíram bem, soldados, mas ainda não acabou. Fiquem em prontidão para novas ordens. Onde você está indo? Volte aqui agora! Proteja a área e neutralize todas as forças da Blackwood.
Sessão restaurada. Companheiros ressuscitados. Avançar!
Avan, checkpoint alcançado. Todos os itens gastos foram restaurados. Evacuação está pronta. Isso é 20 segundos. Podem tirar uma folga. Isso que acontece. Ficar em três pessoas demora pra caramba. Valeu aí o Davi e o Cal. O cara caiu bem na hora. Isso aí.